A turnê, isso é Calypso, chega a ter fé, vem comigo, 5, 4, 3, com vocês, Joelma! Yeah.
Parabéns para vocês, porque vocês têm uma festa incrível.
Joel, você é orgulho da região norte. Obrigada, meu amor. Tô sabendo que a galera aqui arrasa na dança. E daqui a pouquinho eu vou chamar essa galera para subir aqui dançar com os nossos dançarinos e dançarinas. Eu quero saber quem é o rei e a rainha da festa aqui. Quem veio de longe, levanta a mão para mim. Uau! Não tem como não vir, né, galera? A festa é incrível. Agradecer ao nosso fã-clube Vendaval, que veio diretamente de Manaus. Opa, tem outra ali. Dois corações, é isso? Coração vencedor. Não dá pra ver. Já é uma coração, é isso? Obrigada, meus amores. Eu tenho uma galera pra agradecer aqui. Deixa eu ler aqui direitinho. A minha tela apagou aqui, gente. Ih, já viu, né? Tá ruim, menino. Eu sou ruim de memória. Me manda aí, vai. Quem tá solteiro, levanta a mão pra mim, vai. Eita, que o negócio tá difícil aqui, hein, gente? Tá difícil. Então, quem tá solteiro, se junta com quem tá solteira. Que aí no final dá tudo certo. Viu? Mulherada que tá solteira, levanta a mão pra mim, vai. Mulherada, mulherada, mulherada. Ok. Macharada, levanta a mão. Tá vendo? Tem mulher e homem solteiro aqui. Eu vou cantar uma música bem linda agora. Aí você, homem que tá solteiro, olha pra mulher que tá solteira agora. Tá? Tira ela pra dançar agora. E quem sabe... Até o final do show você não sai daqui. Que nem a gente diz lá no Pará, ensegueirado. Ensegueirado. É isso aí. Aqui também fala ensegueirado? É? Então, gente, bora se ensegueirar. Thank you.
dois na mesma cama. Te imaginar.
2 anos de sucesso. É a melhor festa do estado do Pará. Gente, agradecer ao prefeito Nixon, ao vice Guilherme, né, Gilmar William, desculpa, ao vice Gilmar William e a primeira dama Kelly Barbosa e a Secretaria de Cultura, a galera que veio de muito longe para essa festa, um grande beijo. Teve gente que viajou 4, 8 horas, gente, pra estar aqui. Né? Mas valeu a pena, não valeu? 3 dias de festa, gente. Que isso? Perder nada. Perde nada, né? Me disseram que a festa vai até de manhã, é isso? É? Então, bora. Tô com vocês. Viva a dança! Tu vens, tu. Alô, meu camarote.
mexe, como é que é? Isso! E aí? Não se admire se um dia beija-flor invadir. Foi eu. Fui eu que mandei um beijo. Faz tempo que não te vejo. Se um dia você se lembrar, escreva uma carta pra mim. Bote logo no correio com frases dizendo assim: faz tempo que não te vejo, quero matar meu desejo. Te mando um monte de beijo. Se um dia você se lembrar dele, nosso namoro, quando eu ia viajar, você caía no choro. Eu chorando pela estrada. Trabalhar. Bate na palma da mão. Bate na palma da mão. Vem, vem, vem. Alô, TV. Vai. Coisa linda. Receba com muito carinho. Júnior e Ellen. Devo calor penetrar. Lama te iluminar. A canção nos levar. Maestro Diego Ramos, no pedaço, Claudio Torres. No cabo pra sentir, lama de colorir, uma força sair, da certeza de ser, de poder dividir, de poder. Lama, amor, chegou no momento de amar. Deixa o corpo lambar, deixa a hora passar. Vem ali! Hey! Venha pra dançar, dançar. Deixa se parar. E deixa o corpo lambar, deixa a hora passar. Em cima, TV, bate na palma da mão, bate na palma da mão. Vem! Vamos dançar lambada. Ei! Vamos dançar lambada. Venha, venha, venha. Ei! E preta, fala pra mim, vai. Fala o que você sente por mim. Diga o que será. Vai, Bruninho! Quando o seu corpo. Será que vou? Será que você me quer? Será que você vai? Será que vou? Será que você me quer? Será que você vai? Ô, preta, preta, fala pra mim, fala, mãe. Fala o que você. Alô, Chibu, alô, Pastel. Diga o que será. Quando seu corpo no meu. Até o legal, bateu forte. Bateu legal, bateu forte, capoeira. Olha o passinho da lambada, vem, vem. Ô, preta. Vamos dançar, mano. Essa mão é dançar. Joga a mãozinha aí, vem, vem, vem. Olha a boate. Olha a boate aí. Cadê o gritinho de Tefé? Hey!
som. Igor Oliveira fazendo som. Ele tá fudendo hoje, viu? Ei! Deixa o som da música fazer você dançar. Alô, camarote! Não tem hora pra acabar. Por isso, salta o corpo. Dance, dance. Alegria da Nath é fazer, fazer, fazer você dançar. I'll scan, man. I'll scan. Diz aí, faz. Tefé! Que maravilha! Que noite incrível! Que noite maravilhosa! Que bom a gente estar aqui nessa festa linda, incrível! Essa festa da castanha é uma festa muito bacana. É uma festa que é rica no Brasil inteiro. Quem é que gosta de castanha aí, hein? Maravilha, né? Que bom, Tefé! Obrigado por todo o carinho, por a receptividade maravilhosa. A gente que vem aí a semana inteira se falando, se comunicando. Todo... O fã-clube da Joelma tá por aqui, não? Que delícia. Que maravilha. Então é muito bom esse contato, esse carinho, essa energia positiva que a gente vem curtindo. A galera do Vendaval tá por aqui em Manaus. A gente teve recentemente em Manaus também uma explosão musical lá. Foi incrível. Que bacana. Bom, gente, deixa eu dar um recadinho aí pra vocês. Que no dia 13, quem vai estar fora do país, dia 13 de setembro, lá em Lisboa, tem uma etapa do DVD, Isso é Calypso, incrível, vai ser maravilhoso, um DVD incrível, dia 13 de setembro, a gente está lá em Lisboa, Portugal, fazendo aquela coisa linda lá no Coliseu. E quem é que vai estar aqui no Brasil em novembro? Quem é que vai estar aqui no Brasil em novembro? Isso, então aproveita, se organiza, porque 28, 29 e 30 de novembro tem uma etapa incrível, uma etapa inédita em alto mar. É. O fã-clube da Joelma vai estar lá em alto mar ou não? Isso, então aproveita, se organiza, vai ser um projeto incrível, são 3 dias em alto mar, são 3 DVDs. Está um projeto lindo, muito rico, com as melhores músicas. Coisas novas vêm por aí, virão por aí, mas tem um repertório maravilhoso, um repertório incrível pra gente fazer lá no DVD, na etapa em alto mar. São 3 dias, gente. Se organiza que dá tempo. Tenho certeza que vai dar tempo. Beleza? Mas dá pra gente fazer mais uma romântica aqui pra galera? Tenho certeza. Obrigado, querida. Quero mandar aqui um grande abraço aqui ao nosso querido produtor técnico Igor Oliveira. Tá fazendo aniversário hoje, irmão! Parabéns, irmão, que Deus te abençoe. Quem que tá fazendo aniversário? Como é? Não tô entendendo. Como é o seu nome, minha amada? Kiara? Tá fazendo aniversário hoje? 1 ano de pura inocência. Então vamos bater aniversário pra Yara e pro Igor. Vamos lá? já então. Então vamos embora, menino. Pra cima, porque o sucesso aqui não para nunca. Se joga! Confiava
você nunca me levou. Enquanto eu cuidava de tudo, dos filhos, da casa, você com a outra curtia e no chão. Enquanto eu chorava, em troca você me enganava. Quem sabe? E que eu vou te falar.
jogo bem longe de mim. Pra ter de novo meu amor tem que comer na minha mão. E aí, patrão, vai encarar. Depois de tudo que falei, pra mim você não é mais gay. Depois de tudo que aprontou, perdeu o trono. Vai, galera linda! Eu não vou deitar. Cheiro que ela deixou naquele ninho branco, naquele ninho branco. Oh, eu não vou deixar tocar meu corpo sem me dar amor. Agora é tudo ou nada com você. Migalhas, você é único e muito especial pra isso, por favor, tá? E nem de lá no Pará, não me parte a cara. Veja só.
Obrigada, meu amor. E tu dança muito? Quero ver. Quem tem algo pra agradecer, aproveita agora. Em minha oração, Senhor, hoje eu não vou pedir, só quero agradecer. Aliviar a dor e me ajudar a seguir e me fazer crescer e abrir meus olhos pro mundo. Por cada dia, por cada vez que eu me refaço, pelo aconchego de um abraço, uma palavra de carinho. Tornou realidade, por me mostrar cada verdade, por estar sempre em meu caminho. Por tanta luz, por tanto amor, tantas alegrias, eu te agradeço, Senhor, por toda a força, por cada Jesus Cristo. Por cada dia, por cada vez que eu me refaço, pelo aconchego de um abraço, uma palavra de carinho. Por cada sonho que se tornou realidade, por me mostrar cada sempre em mim. Tudo dá graça, gente. Nos momentos bons e nos momentos difíceis. Os difíceis, ele vem para nos fortalecer. Toda vez que a gente sai do momento difícil, a gente fica mais forte. Tem muita gente que já desistiu. Vive por viver, a vida não tem mais sentido. A vida não tem mais graça. Tem um vazio tão grande, mas tão grande, que nada preenche. Eu vou te dizer, sucesso não preenche, dinheiro não preenche, fama não preenche. O que preenche?
E sabe quanto custa? Nem um centavo. Entre no seu quarto, feche a sua porta e dobre o seu joelho. E o Pai que está no céu te vê, Ele te vê. Ele sim, preenche aquele espaço que tem aqui, ó, que nada nem ninguém pode completar. Já passei por tudo isso, gente. Depressão, síndrome do pânico, 8 Covides. E muito, e muito, e muito, e muito mais. Deixa eu te falar uma coisa. Com Deus, a gente sempre vence. E viva Jesus Cristo! E vamos dançar! O quê, menino? Eita, gente. Eita. Eu só tenho um pouquinho de tempo. Eu pensei que tinha mais tempo. Ih, gente. Não, ainda tem dois colegas meus para subir no palco, gente. Não posso fazer isso, não. Posso, não. Eu ia fazer a brincadeira, mas não vai dar. Não, meus amores. A respeito... Os meus colegas de trabalho, eu não posso fazer isso. Não posso. Ah, o que eu faço? Me segura, me segura. Vai, Catô, que eu volto depois. Simbora! Pra cima, Tefé! Bate na palma da mão! Vem, vem! Vamos cantar juntinho! Alô, Bruninho! Arregaça! Amanhã, outro dia, lua sai, arrasa! Passa uma nuvem que passa, deixa, brinca e deixa passar! E aí? E lua de outro dia, meu olhar surgia nas pontas de estrelas perdidas no mar. Pra chover de emoção, trovejar. Raio se libertou, clareou muito mais. Se encantou pela cor lilás. Alô, TV, canta comigo, diz aí. Céu azul, eu quero ver o pôr do sol. Gente pra ver e viajar no seu mar de raio. E aí, galera, diz aí. Eu quero ver o pôr do sol vindo como ele só. E gente pra ver e viajar. Alô, TV, vamos cantar isso aqui, todo mundo conhece. Diz aí, vocês. Alô, camarote. Fecha os olhos pra não ver passar o tempo. E aí? Sinto falta de ter fé. Anjo bom, linda, sem você. Vem, vem, vem. Então vem. E nos meus braços, esse amor é uma canção. Eu não consigo te esquecer. Cada minuto é muito tempo sem você. Sem você. Os segundos vão passando lentamente, linda. Não tem hora pra chegar. Até quando te querendo, te amando, linda. Coração, vem, vem. Então vem. E nos meus braços esse amor é uma canção. Eu não consigo te esquecer. Cada minuto é muito tempo sem você. Alô, TV, segura a banda. Quero vir só vocês, só vocês. E aí? Eu não vou me acostumar. Palma na mão, vem! Sem teu olhar, sem teu olhar pra me entender, sem teu carinho. Lindos! E vem me tirar da solidão. Vai!
essa que todo mundo conhece. Vai ter fé. E aí? Como é que você foi embora sem dizer pelo menos adeus? Acute! Apaixonado por você. Como é que você deu pra dizer que está arrependida, que foi embora, mas que vai voltar? Lindas, lindas. Diz aí. Que pena o meu coração. Penso que fosse nunca mais seria seu. Estava frio, quero ver vocês, vocês. Do Brasil, em breve do mundo. Cadê o meu gritinho aí, Tefé? Essa energia que a gente quer pra essa noite. Vamos embora, Bruninho, arregaça! Meia noite no meu quarto, ela faz chover. Eu ouço passos a escar. Veja, é um personagem ela. Vai! Um abajur, cor de carne, um lençol azul, linda, cortinas e sedas. E aí? Bora cantar, Tefé. Menina Veneno, vocês, vai! Menina! Meninas, em toda noite no meu quarto só tá você. Só tá você. Só tá você. Lindas. Seus olhos vendo o espelho brilham para mim. Seu corpo inteiro é um prazer. Do princípio ao fim, linda. Sozinho no meu quarto, eu acordo sem você, linda. Fico falando pra sair. Tefé, menina Veneno, vocês, vocês. Menina. Entorpecer. Alô, meu camarote. Vamos embora, porque o sucesso aqui não para nunca. Pra cima, Tefé, pra cima! Eu vou tomar o tacacá, dançar, curtir, ficar tipo. Mas quando chego no Pará, me sinto bem. O tempo voou.
pode segurar, eu vou tomar. Olhos dentro.
encontrar em Belém do Pará. Isso é carinho. Um grande beijo. Galera do nosso fã-clube, que veio diretamente de Manaus, do Vendaval. Obrigada, meu amor. Ao nosso prefeito Nixon Marreira, ao vice Gilmar William, à nossa primeira dama Kelly Barbosa. E a galera que veio! Beijo no coração! Fique com Deus! E até a próxima, se Ele quiser! Obrigada, meu Deus! Música.
contigo, vem embora comigo, vem me dar prazer. Abraça meu corpo de quatro, no beijo molhado, vem me dar prazer. Da 21ª Festa da Castanha. Oferecimento.